Rádio Web, espectadores da TV Itajubá. Hoje o pessoal aqui da TV Itajubá só está encontrando personalidades ilustres aqui, que são referências aqui em Itajubá, né? Hoje vocês estão aqui com o Marcão. Tudo bom, Marcão? Tudo bem, graças a Deus. É uma grande satisfação para as pessoas que estão ouvindo e assistindo, certo? Esse canal. Eu trabalho aqui, nesse ponto aqui, tá? Em frente ao mercado municipal, através também, primeiramente, de Deus, segundo nosso amigo Viana, que tá me apoiando, tá? Um patrocinador dos meus produtos, é isso aí. É sabor rural, temos rosca com coco, sem coco, com açúcar, natural, tá? Se as pessoas dizem, ô Marcão, eu quero uma rosca com leite condensado, você faz, fazemos também para atender as necessidades e o paladar das pessoas aqui de Itajubá, tá? Olha, é isso aí, tá bom? Marcão, fala pra gente, você falou que o pessoal pode vir aqui escolher, você está nesse ponto aqui de que horas a que horas? Aqui a partir das 8 horas da manhã até umas 5 horas da tarde eu me encontro aqui. Às vezes o produto acaba mais cedo, mas eu tento chegar nesses horários aí para cumprir, né, com a necessidade das pessoas. A pessoa pode telefonar, tá, se precisar. Pode passar o número aí. O telefone aí, vocês estão aí com vontade de comer aquela rosca gostosa, saborosa, uma rosca com coco maravilhosa aqui, é 984547343. Vem aqui falar com o Marcão! Aí! Marcão, você falou aí o horário que você tá aqui nesse ponto, mas esse seu horário é de segunda a sexta e sábado tem um horário especial ou é de segunda a sábado? É de... esse horário é de segunda a sexta e sábado eu saio aqui entre 13h30 ou 14 horas. Esse horário, sendo sábado. Sim. Então, pessoal, ó, olha aí no relógio ainda. Dá tempo de você vir pegar aqui uma rosca aqui com o Marcão. Certo, é isso aí. Agradeço pela atenção de vocês, tá? Pela oportunidade, pela ajuda. Eu sei que vocês são as pessoas que têm um coração imenso. E Deus que abençoe também todos os comércios, né? Porque todos os comércios precisam, né? Somos trabalhadores, temos família. Então, dependemos primeiramente de Deus e segundo o nosso trabalho, né? Isso aí, agradeço aí de coração. Nós que agradecemos você por estar produzindo essas rosquinhas deliciosas que o povo aqui de Itajubá e região já conhece, já aproveita. E, pessoal, vem aqui comprar aqui com o Marcão essas roscas deliciosas. Se vocês quiserem fazer o pedido de vocês, fazer uma encomenda, o telefone vocês já sabem. Ou então pode vir aqui no ponto. Vou pedir para o nosso cinegrafista filmar aqui, ó, para vocês verem que é bem próximo ao mercado municipal. Então é bem facinho aqui de encontrar aqui o Marcão. Isso, tem o ponto de ônibus também, ó, bem aqui entre o mercado municipal e o ponto de ônibus. O horário, qual que é mesmo? Repete para o pessoal, de segunda a sexta. Segunda a sexta, 8h30 da manhã. E a tarde, 5 horas, 5h30, eu estou por aqui. O sábado, eu estou aqui de 8h30 até entre 2 horas, melhor, né? 14 horas. Aí pode vir aqui que ainda tem um pouquinho de rosca aqui. Tá acabando, hein? Só resta 4 roscas. Olha, é isso, gente, aí. Olha, vem correndo pra cá. E as primeiras pessoas que chegam agora, vou fazer uma promoção especial pra vocês. Olha. Tá certo. É isso aí, Marcão. Muito obrigada, viu? Pra dar uma finalizada. Sim. Eu sei que a cidade de Itajubá, certo? Ela tá assim. Ela tá faltando crescer mais, né? Nos pontos, e muitas pessoas que vêm de fora, certo? Sim. Chega a mim e conversa assim, Marcão, na cidade de Itajubá eu me senti assim, uma dificuldade, como eu sou vendedor ambulante e tal, aí eu fiquei até triste, né? Tal, porque graças a Deus eu tenho o meu ponto. E aquelas pessoas que têm família, como é que vai fazer, que não pode vender, né? Sim. Vão fazer o quê? A prefeitura tem como arrumar um emprego para essas pessoas, ou arrumar um tipo um alvará para eles trabalhar. Porque aí pagando uma taxa, mais dinheiro público vai entrar, né? Sim, é isso aí. Eu fico muito triste, mas eu desejo para todos os vendedores ambulantes, os vendedores de comércio, que Deus abençoe, ilumine eles e mande mais cliente para eles, porque você sabe, as coisas estão difíceis, né? Sim, mas tem um Deus Todo-Poderoso, aquele que nos fortalece. Somos mais que vencedor, todos nós, em nome de Jesus, amém. Ô, glória! Foi ótimo, Marcão, ter falado essa questão dos vendedores ambulantes, porque nós da TV Itajubá super apoiamos o pessoal que vende aí seus produtos, né? Em qualquer local, seja um ponto fixo, seja, no caso, igual ele falou, vendedor ambulante. Para você saber como regularizar a sua situação como vendedor ambulante, não deixe de conferir na programação da TV Itajubá, porque nós já fizemos uma entrevista exclusiva com o departamento da prefeitura, que é especialista no assunto. E, ó, é uma taxinha única, reduzida,
e que vale muito a pena porque garante a regularização do seu trabalho e o seu crescimento como vendedor. Diretamente aqui do centro de Itajubá, Aline Cristina para o programa Itajubá Shopping. Aê!